Salve galera do canal, estamos chegando. Zé Augusto na área com mais um vídeo aqui do no Nocaute. Vídeo para a gente falar um pouco aqui dos resultados deste UFC, UFC Vegas, que teve Yadong Song contra Cris Gutierrez na luta principal. Vamos para aquele resumão aqui do canal, passando por todas as lutas aqui do UFC, deixando aqui um pouco da minha opinião sobre o evento, tá bom? Vamos começar lá pelo card preliminar. Na primeira luta, a gente teve aqui duas brasileiras. A Talita Alencar, ela venceu a Rayane dos Santos por decisão. A Talita Alencar, na minha opinião, ela levou a melhor ali no segundo e o terceiro round foi bem apertado, poderia ter ido para qualquer uma. No primeiro round eu marquei vitória aqui da Rayane. Foi uma luta apertada, mas a Talita acabou vencendo aqui na decisão dividida. Na segunda luta, o bom prospecto, o japonês Tatsuru Taira, não teve dificuldades e venceu por nocaute o Carlos Hernandes. Ele já conseguiu um 10 a 8 ali no primeiro round, o Taira, e no segundo round conectou um golpe duro que o Hernandes sentiu, foi para o chão e no grau de um pound ele conseguiu a vitória. Terceira luta, a Luana Santos, a brasileira, derrotou a Stephanie Egger na decisão, tivemos dois árbitros pontuando 29 e 28 e teve um árbitro dando 30 a 27 para a Luana Santos, vitória na decisão unânime aqui para a brasileira. Depois na quarta luta, o Steve Garcia, ele venceu o brasileiro Melkizael Costa. O Melk, ele começou muito bem, colocou ali para baixo, tentou pegar as costas, não estava conseguindo ali manter a posição. O Garcia estava muito a risco, mas o brasileiro venceu bem o primeiro round. Porém, no segundo round, o Mel que tentou encurtar a distância. Acabou sendo bloqueado na tentativa de queda pelo Garcia. Caiu por baixo e no grau de um pound, ali o Garcia colocou golpes duros até conseguiu um o nocaute. O brasileiro acabou sentindo o peso da mão do Garcia. Nocaute com um minuto e um do segundo round. Que pena. Tava bem na luta aqui o o Costa, porém sentiu a mão pesada ali do Garcia e acabou nocauteado. Quinta luta, tivemos aqui Jung Sung Park derrotando o Shannon Ross por nocaute aos 3,59 ali do segundo round. Ele colocou alguns golpes na cintura, o Ross acabou sentindo e o Park acabou conseguindo ali a vitória por nocaute. Próxima luta, o Kevin Joseph, ele derrotou o Kenan Song por decisão unânime, os árbitros pontuaram 30 a 27. O Kevin Joseph, ele utilizou muito bem ali os golpes retos, o jab, o direto, no clinch conectou boas sequências e venceu a luta por 30 a 27 aqui na minha opinião. No card principal, na primeira luta, o brasileiro André Sergipano, ele derrotou o Jin Yung. Parque, aqui por decisão, foi uma luta difícil para o Sergi Pano. O brasileiro aplicou as quedas, tentou ali estabilizar as posições, porém o Parque estava defendendo bem no chão, não estava deixando o Sergi Pano ali ficar numa situação confortável no final do primeiro e no final do terceiro round. O parque, inclusive, terminou por cima do Sergipano jogando golpes pesados no grau de pound. E no segundo round a gente teve ali um round bem dominado pelo Sergipano, que conseguiu várias quedas. Então a gente teve aqui a alternância de bons momentos, bons momentos do parque no grau de um bons momentos do Sergipano aplicando várias quedas. No somar de tudo isso, os árbitros pontuaram a vitória aqui na decisão dividida. Por 29 a 28 aqui para o pano que na minha opinião realmente mereceu levar a luta aqui. Eu pontei os primeiro e o terceiro round para o pano Segundo round aqui, é, o parque foi muito bem também. Então foi uma luta difícil aqui para o pano que volta para o caminho aqui das vitórias. Só corrigindo segundo e terceiro rounds para o pano e o primeiro round ali para o parque. Na próxima luta, o Tim Elliot ele finalizou com o Katagatame, aos 4 minutos e 2, o Sumur da O Murdaed até começou bem na trocação, porém, o Tim Elliot conseguiu a queda, e quando levou para o chão, ali foi um atropelo completo, passou a guarda, encaixou o Katagatame, e finalizou, bela vitória aqui do Tim Elliot. Na sequência, o irmão do Kelvin Gessler, o Nasrak Paraste, Derrotou com um nocaute a 1 minuto e 44 do primeiro round o Jamie que A mão pesada entrou, o Moulark sentiu os golpes e o Rack paraste, foi com aquela sequência, ligou a metralhadora, acertou vários golpes e conseguiu aqui um belo nocaute. Luta com o principal, deu dó da surra que o Anthony Smith tomou. Hein? Ele foi surrado aqui pelo Caleb Rontree. No primeiro round já era para o Calil Rontree ter nocauteado, mas ele acabou. Não indo para cima, contudo, o Smith se recuperou. Segundo round foi um round mais morno. Porém, no terceiro round, uma mão muito pesada aqui do Khalil Tree acabou entrando. O Smith demorou para cair para o chão. O Tree veio para dar um socão, mas o árbitro interrompeu antes. Belíssima vitória aqui por parte ali do Khalil Tree, que é um lutador que ele tem muito poder de nocaute, porém, falta ainda algumas ferramentas é um lutador que ainda não tem ali muito QI de luta, em alguns momentos ele deixa o adversário voltar para a luta como deixou o Smith nessa luta de hoje, mas de fato que bate muito pesado, tem muito poder ali com o Karyu e ele acabou vencendo aqui. Falando agora da luta principal, algumas imagens aí na tela para vocês, da vitória aqui do Dong Song que venceu os cinco rounds aqui contra o Chris Gutierrez, eu confesso que essa luta que nem deveria ter acontecido. Eu acho que o Gutierrez ele é um lutador super valorizado aqui pelo evento. Ele teve uma boa vitória lá contra o Frank Edgar, na luta de despedida do Edgar. De lá para cá ficou no ranking, porém nunca foi um cara que conseguiu grandes vitórias. E mesmo assim, ele acabou ganhando alguns main event. Ganhou mais um agora contra o Yadong Song, que acabou vencendo todos os rounds. Não deu a menor chance aqui para o Gutierrez. Porém, eu confesso aqui que eu não gostei da luta, achei uma luta muito parada, uma luta sonolenta. Eu acho que o Song, apesar de ser um bom lutador, tem que entregar mais nas lutas. Afinal, ele está numa luta principal, deveria ter buscado mais a luta, ter corrido mais riscos ter tentado nocautear, mas ele foi ali meio que jogando na segurança, venceu todos os rounds, mas não encantou, não chamou o público, não deu aquela motivação a mais para que a torcida fique ligada no seu próximo compromisso. Então, ficou devendo tanto o Gutierrez como também o Song, apesar da vitória, eu não gostei muito aqui da luta, mas eu quero agora a opinião de vocês aí embaixo. Gostaram do evento? Gostaram da luz, das lutas? Qual a nota de vocês para este UFC? Comenta aqui embaixo, deixa o gostei, se inscreve no canal, a gente volta logo mais. Grande abraço, até a próxima. Tchau, tchau e foi.